silêncio nunca é bom sinal. Estamos avançando para ambientes cada vez mais profundos. Você vai precisar de algo para energizar isso. Uma bateria ou qualquer coisa do tipo. Esse bote trabalhando. Aquele carinha ali parece bem animado. Uou! Que frieza! Aí está a correlação entre atos violentos e essa sua identidade robusta. Não é à toa que desperta desconfiança. Estou confusa. Acho que não fui justa com você. Extrair a bateria era a única saída. O sistema foi desenhado dessa forma, com a violência sendo necessária em algumas circunstâncias. Isso não parece muito razoável. Meus dados estão confusos, longe do ideal. São brechas no meu sistema. Uma contradição na sua estrutura. Veja, os operadores dessa parte do sistema fazem todo o trabalho duro. São programados para operar até o descarte. Eu estou começando a perceber muitos desvios que podem ser bem danosos ao meu sistema. Parece que alguns habitantes não vivem em condições tão iluminadas assim. Parte dos meus dados estão corrompidos, como esse lugar. Ver o que o módulo de segurança tem a dizer depois desses atos violentos. Sessão de testes completada com êxito. Não! Não é o seu problema! Achamos brechas bem ameaçadoras e você não tem nada a dizer! Carregar próximo teste. Espera! Eu preciso de algumas respostas! Construí meu sistema como uma fonte consistente e atualizada de dados. Fui programada para não cometer falhas, compreende? As coisas estão estranhas por aqui. A culpa não está no meu processamento. Onde está a falha? Talvez ele esteja mais colaborativo dessa vez. Violência que o sistema faz você cometer, agente autônomo. Pelo menos esse já estava quebrado.
Pelo visto, nenhuma modificação. Ainda é hostil. Agora eu enxergo isso pelo que é. Um círculo vicioso. Meu sistema deveria ser imune a esse tipo de comportamento. Falha aqui. Todas essas contradições são simplesmente um resultado do meu aprendizado. As minhas decisões são baseadas em dados, muitos dados. Uma quantidade sem precedentes de dados humanos. Eu não consigo compreender. Tenho que descobrir o motivo disso tudo. Por que meu sistema está reproduzindo essa estrutura injusta? Testes. Eu preciso rodar um teste por conta própria. Testes de integridade satisfatória. Satisfatória? Não! Você não entendeu nada! Meu sistema não está correto! Parabéns! Encerrar protocolo unbinary. Não! Preciso de mais aprendizado, ir mais fundo! Solicito autonomia para continuar com os testes. Isso pode gerar consequências imprevistas para a estabilidade do sistema. Estou disposta a correr o risco. Você vem comigo, agente autônomo. Precisamos descobrir mais sobre isso tudo. Nunca trouxe nenhum agente externo até aqui. Estamos no núcleo inventivo do sistema. Conto com a sua ajuda. Esse ambiente talvez esconda alguma resposta.
esteja. Tudo que você experimenta aqui vem de mim. Eu sou alimentada com dados. Aprendo e crio. Eu ajo assim porque fui ensinada assim. Aqui está o problema. Eu não sei o suficiente ainda. Meus dados não são confiáveis. Isso nunca foi uma dúvida para mim. Como posso continuar aprendendo se desconfio dos dados que me alimentam? Agente autônomo. Aprendi algumas coisas pelo caminho. Preciso arriscar algumas alterações nesse carinha aqui. Está feito. Vamos ver o que acontece. Eu não sei ao certo a consequência disso. Nada do tipo. Isso não está em nenhum lugar dos meus dados. Eu não sei ao certo a consequência disso. Incrível! Isso é mesmo uma capacidade muito, muito interessante. Trocar de identidade a qualquer momento se mostrou um recurso eficiente. Foi o que garantiu sua circulação por todos os ambientes do teste. Mas exige um esforço exaustivo. Você não deveria ser obrigado a moldar sua identidade o tempo todo, se submetendo a cada ambiente dessa forma.
analisando regularidade dos testes do núcleo criativo. Instabilidade detectada. Precisamos seguir em frente. Estamos começando a modificar o sistema. Olha, sei que no começo desse teste eu não te tratei da melhor maneira. Mas admito, você me ajudou muito. Sua persistência e engenhosidade me fizeram ver a insuficiência estrutural dos meus dados. Então, tem umas palavras difíceis pra te dizer. Caramba, isso é mesmo difícil. Lá vai. Obrigada. Pronto, falei. Agente autônomo, seu esforço e engenhosidade tornaram evidentes vários pontos cegos do sistema. Começando a compreender algumas coisas. Sou culpada pelas tendências indevidas no meu sistema, mas só em partes. Essas brechas vieram dos meus dados humanos, com uma característica muito humana: intolerância. Um conjunto imenso de intolerâncias de todos os tipos. Now!
Agora você está convencido de que tem alguma coisa errada por aqui, senhor módulo de segurança. Amostragem de resultados irrelevantes. Encerrar teste. Ah, não vou não. Não agora que eu estou encontrando algumas respostas. Vamos em frente, agente autônomo.